Você já ouviu falar do vale onde luzes misteriosas aparecem no céu? Essas luzes surgem no horizonte, e ninguém consegue prever. No Vale de Esdalen, na Noruega, esferas luminosas já foram observadas flutuando sobre as montanhas, muitas vezes mudando de cor. Algumas parecem brancas ou amarelas, enquanto outras podem mudar de intensidade e se mover lentamente pelo céu estrelado. O fenômeno já foi registrado e estudado por pesquisadores durante décadas, utilizando-se. Existem várias hipóteses para explicar as luzes, mas nenhuma explicação conseguiu responder completamente a todos os